Chega vindo torto. Ô, cuidado. O bicho caiu um tombo ontem no banheiro. Ei, jamais visto. Eu tomando banho, né? Daí eu tava tomando banho no chuveiro. Ele tava no outro lado, né? Foi embarrar a louça. Aí, do nada, né, cuidado? E parou, você tava se secando. Aí acho que ele foi secar um pé assim, né? Levantar. Plum! No chão, meu Deus do céu. Pense num estouro. Pense, né? Vocês, não, vocês não estão entendendo, Zé. A carreta muito erguida. tu tá com o truque, teu bundão erguido aí pra cima. Tá louco. Eu me arrio nele, né, Gustavo? Que ele tem o truque erguido, que bicho é ele tem. Ele tem uma bundinha jamais vista, né? Ai, tá louco, né? Não. Pode abandonar. Aí vamos indo aí, né, Gustavo? Começou a garoar aqui, ó. Infelizmente, não vai dar pra nós ir carregar, né? Não vai dar. Agora lascou. E vamos ver o que vamos fazer. Eu vou fazer um mate. Fazer um matezinho aí, não tem o que faça. E vamos ver o procedimento aí, tá bom? Um bom dia pra todo mundo. Estamos iniciando mais um vídeo aí. E bora que bora. Hoje eu vou tentar fazer um vídeo meio diferente aí, tá bom? Ô, gurizada, tava ali pegando um perfumezinho ali pra limpar a cabine, né? E pense, né? Olha ali o negazão. Aí, já é um grau, né? Olha lá, o negazão, deixa eu virar aqui. Aí, gurizada. Pense, né? Ah, pra não ter medo de se incomodar com as películas, né? Bota! Toma! Receba, doido! Ei, bota a grau aí, negazão, né? Olha lá, gurizada. Aí, pretão. Hã? Top, né? Que chama o quê? Vai ter que chamar na burdoada. Hã? Hã? Eu não. E tamo aqui, né, gurizada? No caos. Tomando mate. Tava limpando a gabina, ouvindo um som ali. As coisas jamais vistas. Agora nós vamos encostar ali pra fazer uma boia, né? No caos. Bora que bora. E aí vamos indo aí. Choveu lá, não vai ter como efetuar o carregamento. Infelizmente, não tem o que fazer.
Mas vamos indo aí. Agora. Bora. Como nós vamos ficar aí, né, gurizada? O que eu vou fazer? Eu vou lá encher as barricas. Encostar ali pra nós fazer apoio. Um caos. Aí vou encostar ali. Aí vou encher a barriga e encostar ali pra nós fazer a banha, né? Amanhã eu acredito que já sai o sol, aí nós já podemos botar ali a ficha pra carregar, né? Aí eu tô limpando o carro aí, ouvindo umas músicas, velho, abagual de véio. Incomodando, né? Fui lá no posto, lá peguei uns cheirinhos, perfumezinho. Tá aí, ó. E bora que bora, né? Aê, gurizada, tamo aí, ó. Botando a aguinha na barriga. O carro tá aí, depois já vou encostar lá pro fundo lá, né? Aí, bichão. Pense, né, aí. Meu Deus do céu. Bora que bora. Chamar na limpeza agora. É os dois. Vamos, tamo aí, né, gurizada? Aí, ó. Eu venho, Leonardo, né? Sou Leonardo aí. Lá do São Borges, né? Tá aí na Uruguaiana. Tá aí o carro dele, ó. Leonardo, veio só pra conhecer nós, tirar uma foto aí, né? Agradecer de coração. Tamo aí, né? Tá carregado de bobina, né? Bobina, né? Esse rapaz só puxa States, né? Lá pros outros países aí. É massa, eu queria dar pra lá, né? E aí ele é lá do Uruguaiana, conhece o João Cadela, conhece toda a gurizada lá, né? Do São Borges. Aí tá aí, ó. Mostrar pra vocês o vermelhão dele aí, ó. Não, é um fiozinho. Visitando a casa, né? Deixa eu virar aqui a câmera aqui. Aí, gurizada. Pense, né? Que ano ele é? Que ano ele é? 2001, aí, ó, gurizada. Pense, né? Ó, aqui o alinhamento das bochechas, tudo certinho, encaixadinho, ó. É massa o carro, né? Hã? Aí, ó. Bota grau. Anteninha pra frente. Dentro do Inmetro, né? Ele é levemente alterado, mas dentro do Inmetro, no caso. Aí tá bichão. A antena, no caso, é quando para, bate na cabeça dos guardas, né? Aí vamos indo, né, guizado? Tá, galera, velho? Satisfação aí mesmo, tá? É nóis. Tamo junto. Bora que bora. Vou tomar uma transverde. Bora, né, guizado? Tamo aí com o Otávio, né? O Otávio e o pai dele, o Fabrício aí, né? Vieram aí pra conhecer, tirou o pai dele do serviço aí pra vir aí conhecer nós, né? Aí tamo junto, agradecer tá mesmo aí, né, foi um carinho. Prazer. Bora que bora, né? Vamos indo aí, quer mandar um abraço pra alguém? Não. Tá meio encabulado, rapaz. Ah, o Gustavo, meu primo. Tá, um abraço pro Gustavo aí, o primo dele. Tá, guizado? E aí vamos acompanhando nós aí. Bora que bora, né, guizado? Tamo aí. Almocemos, comemos uma boia aí agora. Agora eu vou me deitar um pouco e vou limpar a gabira, no caso, né? Ai, ai, tá louco. Mas vamos indo aí. Os guritão ali. Se uma boia, jamais visto um feijão, uma carne, um arroz, né? Aí vamos indo. Simbora. Gui lavou o caminhão dele ali, né, gurizada? Acho que eu vou lavar o meu aqui também. Uma lavagem bem boa, vou lavar por baixo também o caminhão. Não tem o que fazer. Aí vamos indo aí. Caminhão do Cheers, Gary. Patrick tá aí também. Aí vamos indo aí, tá bom? Bora, né, gurizada? Tamo aí de faxina lá no bichão. É. Já limpei tudo, né, gurizada? Como você sabe que eu limpo com o pincelzinho e tudo. Agora eu vou passar esse hidratante aqui nos bancos, ó. É caro, gurizada. Esse hidratante aqui foi caro. Mas é um dos melhores, né? Não adianta. Coisa boa a gente tem que pagar o preço, né? Não adianta. Aí vamos indo aí agora. A princípio eu vou ir. Acho que eu não sei se eu não vou ir posar lá, né, gurizada? Pra carregar. Pra ficar o filé do boi aí. Mas daí vamos vendo aí o procedimento da coisa, como é que vai ser. Tá bom? E aí vamos acompanhando nós aí, né? Deixa eu pegar, deixa eu ver se cadê meu pano aqui até. Ai, para aí. Que eu não limpei embaixo do quebra-sol, né, gurizada? E eu ali é o que condeno. Ali condeno o cara, né, gurizada? Aqui, ó. Pode limpar o caminhão do jeito que quiser, mas veio um, baixou o quebra-sol, se tá sujo. Ah, é. Tu vê se tá limpo o caminhão. É por aqui. Por cima qualquer um dá uma tapiadinha, né? Aí não tem o que faça. Tá avisado? Aí vamos acompanhando. Ai, que barbaridade. Vamos acompanhando nós aí. Tá rolando um grau no carro aí, tá bom?
Bora que bora, né, Guzado? Tamo aí com esse galo velho acompanhando nós aí. Veio lá do tal do São Borja, né? Como é que é o teu nome? Andrei. O Andrei. Tamo aí na lida, né? Mostrar pra vocês, ah, tem que respeitar. Vocês acham que o cara anda abaixo, né? Olha aqui. Olha o naipe do carro aí. É da roça, né? Vou virar aqui pra vocês. Aí, Guzado, olha o naipe do carro aí. E anda na roça, né? Aí, ó. Tirou os para-choques. Aí pra vocês verem, ó. Tá, tem suspensão ar, né? Mas igual o troço é... É louco de bagual, né? Olha aí. Atrás ergueu a suspensão ar, né? Mas atrás não mexeram, né? Atrás não. Não, não mexeram? Aí, Guzado. Pense, né? Que o troço é abaixo, né? Olha aí. E olha aí. Placa pra quê? Olha aí o troço. Meu Deus do céu, né? O troço vem lambendo o chão. É bom que já ajuda um pouco os trator, né? Na lavoura aí. Tiver que emparelhar, ó. Olha aí. E o troço é um grau, né, tio? Olha aí. E tu tá louco, uma pezinha dessa aqui, mas credo. E baixa, né, meu amigo? E baixa. Largaram o mechão de ônibus aí, ó. Bueno? Aí, ó, mechão de ônibus. Pense, né? Ali. Aí, que roda de alumínio, tudo aí, ó. Certinho, ele é curtinho, né, gurizada, ó. Pode ver que aqui, na realidade, o chassi dele mesmo acaba aqui, ó. Aí ele é a plataforma, daí bota o guincho, aí bota a caçamba também. Puxa de tudo aí, ó. Na roça. Bota a grau, né? E tá aí o homem que toca o bichão, ó. E é os guri. Lacrar nas películas pretonas também. E vamos indo aí, né? Bora que bora, né, Guzado? Tamo aí. Vamos fazer um mate. Ainda bem que essa aqui não quebra, né? Meu Deus do céu! Levantei a térmica e já me caiu com tudo, né? Ai, ai, tu tá louco! Ó, a PRF tá fazendo uma ação ali, ó, Guzado. Deixa eu filmar ali pra vocês, ó. Pegaram, rapaz, hein? Não sei o que deu. Mas vamos indo. Bora que bora. E vamos acompanhando nós aí, né? Vamos fazer um matezinho. O... Ah! Didi tá lá, lavou o caminhão dele. Lavou o caminhão dele, né? E... Vamos indo. Tá lá, pegaram uma superada, rebaixada. Ah. Tá impossível, vocês loucos. Tá doido. Aí vamos indo aí, né, vida? Bora que bora. Pegar a aguinha quente aí pro mate. E vamos vendo o decorrer do calendário aí, né? Bora que bora. Que bora, né, Guzado? Tamo aí com esse galo velho aí, acompanha nós aí. E aí, Guzado? Gabriel, eu já tava dando um show no Instagram e ele tava acompanhando, né? Ah, tu tá louco. Aí ele tem o. Ele vai ter um 112 aí, tem um 113 também, 113. Né? 113 e tem mais um Volvinho aí. O Volvinho eles deixam guardado só pra safra, né? E aí o resto dos carros aí eles botam pra correr em Porto Alegre, ali só na maciota, né? Não pode judiar muito dos carros, tá ligado? Tá, galera, velho? Vem conhecer nós aí. Satisfação, tamo junto. Satisfação total. E vamos indo aí, tá, Guzada? Bora que bora. Vamos! Tamo aí, né, Guzada? Tamo alinhando uma boia já. Tá aí o vereador aí no caos. Masterchef. Aham, vamos fazer a boinha aqui, né, Guzada? E vamos arrochar, né? Vamos pousar lá no monte, no caso. Vamos pousar lá no monte. Aí vamos indo, né? Bora que bora, vamos comer. Limpei o caminhão por dentro. E hoje veio agorizado. E, bah, hoje veio bastante gente aí, né? Agradecer a todo mundo que veio aí mesmo, de coração. Bah, é massa, assim, quando o pessoal vem aí, né? E pra conhecer a gente, em função, assim. O cara fica, eu fico bem faceiro, sabe? Porque querendo ou não... É uma deslocação, né? Vamos supor, da casa ou do trabalho, onde esteja, pra vir conhecer nós aí, né? Então, cria um carinho. E é muito massa, né? É massa mesmo. Aí vamos indo aí, tá, Guzada? O vereador tá fazendo um arrozinho pra pomba aqui no carro. Fica fala aí, vereador, que puxa no arrozinho. E aí vamos indo aí, eu vou fritar o bifezinho. E bora, bora, tá bom? Aê, Zada, aí tá rolando um bifamento no caos. Aí, ó, tá saindo os bifes aí agora, né? No caos aí, a gente temperemos. Vereador. Chama, segue. Bora que bora.
Aê, já dos bichinhos aí, ó. Agora vamos dar ali, né, pra nós ir lá. Bora que bora, finalizando o último aí. É o guri. Estamos saindo aí, né, amizade? Bora que bora. Escalada fazendinha. Indo devagarinho aí, os guri. Não tem o que fazer, né? Já temos também um banho aí, agora é só acelerar. Simbora. Bora, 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 né, amizade? Aí, ó. Quase entrando no chão, né? Tem que fazer. Pertinho do posto da queimada, tá querendo dar uma garoazinha, né? Mas não demos bola. Tamo indo. Se Deus quiser vai dar tudo certo. Amanhã é na última carrada. Tem que fazer, né? Bora que bora. Os guri vem na retaguarda ali. Já já vamos entrar no chãozinho aí. Vamos indo aí, agora é 11h23. É, vou chegar lá 1h30, 2 horas da manhã. Tem que ir devagarinho no chão, né? 1h30 mais ou menos, eu acho que nós vamos chegar. Vamos indo aí, tá bom? Bora, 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 bora. Tamo aí, né? Já estamos na primeira barragem, no caos. Já pegamos o chãozinho. Tamo indo aí, só na boa. E a garoa, velho, tá vindo. Meu Deus do céu. Mas não, acredito que não vai chover. Só a garoazinha, passageira. Vamos indo aí, tamo de pança cheia. Bora que bora. Aí, já tamo chegando já, quase. Tamo chegando ali na entrada, ali. Fiz 27 km e 1 fechão no caos. Agora já vamos entrar ali, né, no chãozinho da fazenda. Falei que ia chegar 1h30, agora é 1h18. Ia chegar ali mais 1 km e um pouquinho, 1h30. Vai ter que vir ali, ó. Vamos indo aí, né? Tudo certo, conforme planejado, só essa garoa, né? Tomara que dê pra carregar amanhã. Mas vamos vendo aí, tudo como Deus quiser. Bora que bora. Chegando.